E aí galera, esse não é o canal oficial do Positivamente, mas ele tem total nosso apoio porque ele ajuda a divulgar o nosso conteúdo, né? Meu pai, ele era o bicho grilo, assim, muito louco. Ele era da muitos, praia? É, total, surfista. Ah, tipo... É. Minha mãe, um oposto, assim, muito certinha, uma santinha, casou virgem, é, ela era da se converteu com 14 anos, sim. Se converteu com 14 anos, ela se tornou obreira da Universal. Não. Ela foi pra Universal com a minha bisavó porque ela tava com um tumor no seio e a minha mãe tava com um tumor no seio adolescente uhum. e minha bisavó viu na rádio que era uma igreja que benzia, ela não tinha nem <laughs> ideia do que que era. E aí minha mãe foi e quando ela pisou na igreja, o tumor dela sumiu. Uhum. E aí ela falou cara eu quero isso para minha vida e aí com 14 anos ela se entregou assim completamente pro ministério e começou a servir na igreja então ela conta para mim que ela ia tipo entregar sopa para os mendigos à noite na rua muito nova é, domingo 5 horas linda. da manhã ela tava indo para a igreja para preparar tudo para servir é, então ela desde muito nova inserida nisso e aí por outro lado meu pai muito louco mais velho que ela é, entrou na igreja com moto muito drogado. O Bola era o Ministério de Jovens dentro da Renascer, da igreja Renascer, Caramba. que rolava num, num dia específico lá, tipo um sábado à noite, assim. E meu pai, uma vez, ele já era amigo do Rina. Antes deles se converterem, de ambos converterem, já usaram droga junto, uma, aquela Não. loucura. E aí, uma vez, um amigo do meu pai falou: Cara, vamos comigo. É, numa igreja enfim não falou que era igreja falou vamos comigo num lugar para uma roupa mais ou menos e <laughs> bora me leva lá tal não sei o que meu pai foi levou tava rolando um rock and roll com o Brother Simeon, uma galera muito louca assim da... para deus ele falou cara que lugar irado e aí conheceu rina e aí, conheceu, não, viu que o Rina estava lá, já tinha se convertido. E aí falou: Poxa, caramba, você tá aqui, cara. Ele falou, poxa Aí o Rina falou: você se converteu. Ele falou: Eu não, meu amigo que tá querendo. Mas aí gerou aquele convite e tudo mais. Beleza. Depois meu pai voltou muito louco de droga. Entrou com a moto na recepção da igreja, ele era motociclista. <laughs> Gente! Muito louco, tipo assim, aí já foram barrar ele, assim, ele falou: Ah, meu amigo falou que na Bíblia tá falando que é pra vir como tá. Eu tô assim, então eu vim assim. E aí, minha mãe viu, lembrou que ele era amigo do Rina e falou, ó, oh, deixa ele entrar, tá tudo bem, ele é amigo do Rina, não sei o quê. E aí, recebeu ele tudo mais, beleza. E aí, foi o processo do meu pai. E aí, ele Cara... se converteu mesmo depois que ele sofreu um acidente no mar. E aí, ele quase morreu, tipo, era um aninho de 98, 98, acho que foi, é, que... Ondas assim, gigantes Uau. na praia de Cambuí, no litoral norte de São Paulo. Uhum. E aí todo surfista saindo do mar e meu pai virou a noite. Ele tinha ficado um ano em santidade sem usar droga, é, se guardando mesmo sexualmente. Irã. E aí, numa noite anterior a esse acidente, ele caiu, cheirou pau pra caramba, usou muita droga, ficou com uma menina, e dia seguinte aquelas ondas ele foi pro mar e sofreu um acidente. A prancha dele quebrou, ele. Teve um efeito no mar que chama Backwash, que é quando a onda bate na, na pedra e volta, e numa dessas a onda jogou ele pra pedra, a rótula dele se abriu e aí ele, pensou que, um ori... loucura, ele <laughs> pensou que era um orí Uma loucura, ele pensou que era o puxou, aí a rótula zoou, não perdeu o movimento da perna e ficou horas ali, uma tempestade acontecendo, até resgatarem ele. O próprio o bombeiro que foi resgatar ele desmaiou de tanto sangue que viu nele, assim. <laughs> Uma loucura, uma Desculpa loucura. Desculpa mas é porque... Não, é sim, visão. muito louca a história. Muito e aí louco. era pro meu pai amputar a perna. Jesus operou um milagre, minha mãe visitando ele toda semana junto com os jovens da igreja. Mas eles ainda não estavam... Não ah, tinha nada. Não, é, é, já... E aí foi quando meu pai se aproximou de fato de Deus. E aí eles se apaixonaram. Depois de muita coisa acontecendo, minha mãe tava indo para os Estados Unidos. Deus usou uma profeta para falar que ela não ia para os Estados Unidos. Ela tava, eles estavam fazendo um propósito no monte. Enfim, uma história muito louca. Caramba! Um dia eles podem até vir aqui para contar. Nossa, eles são, eu, eu quero! Eles hein? contando é como muito que é legal. Pai, como é o nome da sua mãe? Minha mãe chama Eli, meu pai Figue... Figueiredo, o sobrenome, mas é Luiz Antônio. Figueiredo. Olha, dona Eli é, é Figueiredo. Espera... Dona nada, se ela vir você falar dona, ela vai ficar brava. Tá então ela não. tem 43 anos, Eli, super, super <laughs> nova. é maravilhosa, super jovem, super cool. <laughs> Ela é. Meu pai também. Deve jovenzão, ser, porque você. Não, é muito legal. É um pastores descolados, assim, Adoro. tipo, todo atuado. Meu Iiii. pai é muito louco. É. Espero vocês aqui no Posto de além. Com certeza. Estou... Traz eles, você vai amar a saber a história deles, assim, muito Eu louco. vou trazer, de verdade.